Olá, pessoal. Estamos aqui, né, nós professores da Escola Municipal de Ensino Fundamental Rubem Bento Alves, para compartilhar com vocês um pouquinho sobre as nossas experiências das docências compartilhadas, né? E dialogando um pouco sobre os pontos positivos e os pontos negativos desta prática. Meu nome é Daniela Giacomelli Spadeira e eu sou professora do Atendimento Educacional Especializado no turno da tarde. Então, a docência compartilhada, ela é o ensino partilhado. São dois professores que juntos pensam e planejam em uma aula mais dinâmica, mais divertida, com recursos diferentes, procurando sempre permear pelas diferentes formas de aprendizado dos alunos. Pois a gente tem, numa turma, nós temos alunos que são mais auditivos, alunos mais visuais, outros interpessoais, outros intrapessoais, os lógicos matemáticos, os mais linguísticos, os corporais sinestésicos, enfim. Então, na docência compartilhada, a gente vê uma oportunidade de poder auxiliar eles a entenderem melhor o conteúdo, né? E pensando nesse período de pandemia, a gente acredita ser muito importante nós estarmos ligados de alguma maneira ou de outra com os nossos estudantes. E a gravação desses vídeos, por mais difícil que seja, a parte da edição, da gravação, a gente erra, daí faz de novo, é importante porque nós mantemos o vínculo com os estudantes, né? E uma das nossas preocupações é justamente que a pandemia seja um dos fatores de evasão escolar. Então, por menos que a gente atinja os estudantes, de alguma forma, sim, nós vamos atingir eles. E a gente pode contribuir, né, ativando as memórias deles da escola, do quanto é bom estar na escola, do quanto é bom manter uma rotina de estudos, né, do quanto é gostoso aprender. Eu sou a Prof. Marília, de língua inglesa, e como a Dani falou, né, a gente já vem mantendo essa rotina, né, eu, pelo menos, né, como inglês, a gente vem mantendo essa rotina já faz uns 3 anos, né, Dani, em relação a, com as docências compartilhadas, né, e a gente resolveu dar continuidade agora nesse momento de pandemia. Porque, por exemplo, eu no inglês, eu preciso fazer com que meu aluno, ele perca o medo, né, do desconhecido, de uma nova língua, e que ele se sinta seguro, que ele se sinta envolvido, que ele goste de participar das aulas. Então, eu preciso fazer com que ele se sinta atraído, né? Então, eu procuro desenvolver aulas mais dinâmicas, né, aulas mais atrativas para que eles possam se envolver. E a docência compartilhada, ela permite isso, porque a gente pensa em conjunto, né, nas dificuldades, nas potencialidades de cada estudante, e a gente consegue desenvolver, né, aulas mais lúdicas, mais dinâmicas, porque eu preciso trabalhar no inglês as quatro habilidades, que é a escrita, a leitura, mas também eu preciso trabalhar a oralidade, a pronúncia. Então, a docência compartilhada, ela acaba sendo uma forma, né, agora com as gravações de vídeo, enfim, da gente conseguir disponibilizar para o aluno esse acesso a essas quatro habilidades, né? Claro que a gente tem um ponto negativo, né, que seria que nem todos têm acesso, nem todos estão conseguindo visualizar, nem todos estão conseguindo fazer. Mas aqueles que conseguem, aqueles que fazem, né, eles estão desenvolvendo, eles estão praticando e assim a gente consegue, né, continuar com essa prática, né, enfim. E eu acho que no inglês seria isso. O único ponto negativo, assim, que eu vejo mesmo é essa questão de que eles não, nem todos têm acesso, né? Então, esses que não têm acesso, eles não conseguem praticar, principalmente a prática da oralidade e a prática da audição, né? Mas, em relação aos pontos positivos, a gente vê inúmeros, né? A questão da acessibilidade, a questão deles conseguirem se envolver melhor nas atividades, né, de desenvolver as habilidades, né? Eu acho que no inglês seria isso.
Bom, então eu sou a professora Thaisa, de língua portuguesa, né, da Escola Rubem Bento Alves. Também faço docências compartilhadas com a prof. Dani, né, planejamos o que vamos fazer. Normalmente a gente segue duas linhas, ou nós planejamos atividades que retomem alguns conteúdos que estão sendo trabalhados, ou nós planejamos atividades que tenham mais a ver com a questão de valores, né, do dia a dia, do cotidiano deles. Então, muitas vezes a gente tem esses dois segmentos para trabalhar, né? Observo que é um momento que os alunos em sala, né, momento em que as duas profs estão na sala fazendo as atividades, e acho um momento incrível, porque é um momento que nós estamos incluindo todos os alunos, porque são atividades pensadas, né, para todos. Agora, nesse momento de pandemia que nós estamos vivendo, então, a gente está fazendo as gravações, né, e disponibilizando ali no Face da escola para alguns alunos também, de outras formas, né. Acho que a principal dificuldade é a questão do acesso, né, nem todos acessam ali o conteúdo para assistir, para visualizar, mas com certeza aqueles que acessam e que assistem, né, estão recebendo uma informação bem importante, né, bem lúdica na maioria das vezes, e que depois é um complemento, porque a atividade vai de forma física no papel para eles também, tá? Então, acredito que seja isso. Assim, resumidamente, né? O que nós pontuamos aí. Bom, tudo bem? Eu sou o professor Hildo, professor de História e Ensino Religioso na Escola Rubem Bento Alves. Bem, eu acho que um pouco, o que eu vou falar um pouco já foi dito, né? Que acho que os aspectos positivos desses vídeos e dessa docência compartilhada, eles são vários, né? Os aspectos positivos. Um deles é que é uma ferramenta a mais para os estudantes, né, a acompanharem as atividades, os conteúdos. E eu acho que nesse formato que nós estamos trabalhando agora, em função desse distanciamento e por causa dessa pandemia, então o recurso audiovisual ele se transforma em uma ferramenta a mais muito importante para esses estudantes, para que eles possam acessar, né, esse material para desenvolver as atividades e para ter uma aprendizagem mais significativa. Claro, o aspecto negativo, como já foi dito, eu vou repetir aqui, é que nem todos conseguem acessar, né? Nem todos conseguem acessar esses vídeos, nem todos conseguem ter essa experiência. Enfim, esse é um aspecto negativo, mas faz parte também, né? A gente já conhece a realidade, a gente sabe dessas limitações. No meu caso, acho que especificamente essa docência que a Prof. Dani e eu fizemos, ela foi muito interessante essa produção audiovisual, porque trata de um conteúdo, de um assunto que a gente conseguiu trabalhar nas duas, né, nas duas disciplinas, no meu caso, História e Ensino Religioso, que é a questão da discriminação, do preconceito. Estou falando especificamente dessa nossa docência compartilhada, questão da discriminação, do preconceito e das lutas sociais, que tem tudo a ver com história, né? Um processo histórico do Brasil, mas que também tem tudo a ver com a atualidade, né? Com situações que ocorreram nos últimos meses, nos últimos tempos, né? Então, a gente conseguiu trabalhar, eu e a Prof. Dani, nós conseguimos trabalhar questões e reflexões tanto ligadas à disciplina de ensino religioso, como ligadas à disciplina de história também. Eu acho que, nesse sentido, essa experiência última, né, dessa docência compartilhada, ela foi muito válida e muito interessante. Eu acho que, de minha parte, é isso. Bom, então a gente espera que vocês gostem, né, das docências. Nós vamos postar na sequência e esperamos que através dessas docências que nós fizemos, vocês possam criar coisas maravilhosas e melhores, né? Então, a gente agradece a atenção de vocês. Um abraço a todos. Tchau, tchau.